what you do. You know that all I think about is you. Say the things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming out. I don't know what you do to me. I know this isn't us. Baby,
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times do I want you? Cause we could be so complete. Baby, I'll let it want anyone. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Ooh, smiling like that, I could never resist it. Meus amores, acabei a limpezinha aqui da casa, tá tudo limpinho, graças a Deus. Pra lá pra dentro eu já tinha limpado mais cedo, aí eu resolvi gravar pra vocês só quando eu fosse limpar a cozinha. Acabei de pegar essa roupinha aqui do varal porque começou a chover. Olha lá, gente. Tá caindo uma garoinha bem gostosa. A casa com cheirinho perfumado de limpeza. Lavei aqui fora, vocês viram, né? Que eu limpei tudo aqui. A varanda, e aí começou a chover. Olha como tá molhado o telhado vizinho. Gente, muito gostoso essa chuvinha assim. Esse ventinho gostoso. Agora eu pedi o Thiago pra levar o lixo, que eu deixei ele pra ele levar. E aí a gente vai finalizar nossa tarde aqui. Vou ver o que, que a gente vai fazer agora. Opa! Barulho é esse, gente. Limpei tudo, gente, que tinha pra limpar aqui. Thiago tá abrindo uma manga pra Maria. Mamãe! Oi! Que é isso no seu cabelo aqui, ó? Que é isso no seu cabelo? Pede ajuda pro pai. A Maria. Pede ajuda, Dadá. Papai, me ajuda! Papai, me ajuda! Papai tá picando manga. Pra Maria, ó. Não quer manga? E pra cá, a gente, tá assim. Gente, do nada apareço aqui no carro, né? A gente veio aqui no mercado comprar só um negócio, só veio comprar um remédio pra Maria. A gente acabou passando no mercado, comprou umas coisas pra levar pra casa que tava faltando lá em casa. Aí eu lavei meu cabelo, hidratei. A imagem tá bem ruim, né? Mas dá pra vocês entender o que é que aconteceu. Que eu falei que ia tomar banho e não apareci mais. Aí a gente comprou um remedinho pra Maria. E tá uma chuva. A intenção era a gente ir em algum lugar, tipo uma sorveteria, alguma coisa assim. Só que aí a gente veio no mercado e tava chovendo muito. Aí a gente falou, ah, não vamos sair não. E tava chovendo pesado, tipo. E essa semana diz que tá marcando chuva pra toda semana. Fontes, meu marido. Fala oi, amor. A fonte é o... Aí ele tá ocupado, hein? Weather. É. Weather. É o clima. Dá oi pra galera. Oi, galera. O Mari tá ali tomando uma madeira. Galera de cowboy. E é isso, gente. Partiu casa agora. Dormir. Guardar as compras. Já levantou nada pra... Rotina. Mas a volta foi firme.
Chegamos em casa, a gente comprou um pau de vassoura, porque minha vassoura quebrou. E aí, ó, estamos aqui no tela, tá aqui já olhando se tem alguma coisa para ela, né? Que ela já fica observando as sacolas. O Thiago já fez uma organização aqui em cima da mesa, gente, olha só. Olha como que ele organiza, ó, vou mostrar pra vocês. Só assim que ele coloca pra mim gravar pra vocês. Né, mas pelo menos ele tá tirando da sacola. Depois eu pego, organizo tudo e mostro. Que hoje, gente, vocês viram que eu fiz faxina. Eu fiz tudo. E aí eu tô exausta, né? Mas aí, gente, ó, comprei aveia que tava na promoção. Olha lá, a outra, ó, abrindo a minha carteira, tirando tudo pra fora, Maria. Bom dia, gente. Dia seguinte, mostrar aqui pra vocês a compra de ontem, né? Que não deu pra mostrar. Vou mostrar aqui rapidamente, gente, porque já está na hora do almoço. Eu preciso arrumar comida, né? Pro povo. E olha só, gente, que a gente comprou. Eu comprei massa, comprei esse predilecta aqui que tava lá na promoção. Esse macarrãozinho aqui pra fazer pra Maria, gente, porque é mais fácil pra ela comer do que esse daqui. Ela tem dificuldade de comer esse. Comenta aí se os filhos de vocês pequenos também têm, porque a minha tem muita dificuldade. Comprei um atum, né, alho, café, né, não pode faltar. Peguei uma baunilha também, porque eu tô fazendo uns bolinhos aí, então é bom ter. Esse capuchinho no Melita nunca tomei, tava com preço baixo, tava 10 reais, sei lá. Suquinhos, né, que a gente sempre compra pra Maria, pra ter. Pimenta, minha pimenta tinha acabado. Banana da terra, gente, banana da terra é muito bom pra saúde aí, ó. Tem bastante ferro, fazer com feijãozinho, delícia. Mamão. Leite aqui, aveia, né? Tava na promoção também, tava 10 reais, gente. Esse coisão de aveia aqui. Coisão. E aqui, açúcar, bucha, farinha de trigo, feijão, molho inglês. Peguei um shampoo pra Maria também, ó. Desse daqui da Branca de Neve, gente, ó. Branca de Neve. Bem bonitinho, né? E, filha. Ó, gente. Vou ficar de olho nela, que ela já pegou o potinho do negócio, já vai abrir, ó. Pra menina! Acabei de mostrar pra vocês o negócio, ela já vai abrindo. Ficar de olho o tempo todo. Não. E aí, gente? Aí aqui tem sabão. Goiaba, que esse dia a Maria tá assim, intestino meio solto, sabe? Aí eu peguei goiaba pra ela. E comprei um remedinho de verme pra ela também, porque ela nunca tomou. Aí eu comprei esse daqui, ó, Bendazol, uma dose, dose única. E aí demos pra ela ontem. Tem esse negócio aqui pras gatas. O Thiago falou, ela já tá um tempinho sem comer isso. Por que você vai comprar esse negócio de novo pra viciar elas? Mas eu fico com dó, gente. As bichinhas só comem ração. Isso aqui é a única coisa que elas comem de diferente. Aí eu fico com dó, eu comprei. Aí, ó, chocolate 70% pra fazer receitinhas. Mas esse daqui também, que eu gosto de fazer um bolinho saudável de aveia com chocolate, que fica gostoso pra Maria comer também. Isso daqui, gente, é um produto que eu super recomendo, né? Vocês viram aí no vídeo eu usando bastante. Gente, maravilhoso esse produto aqui. Eu não sei essa marca, né? Mas esse removedor realmente ajuda demais a limpeza, ainda fica muito cheiroso. Isso daqui eu peguei pras formigas, aqui em casa tem muita formiga. Aí eu comprei pra colocar, né? Aí tem aqui os produtos de limpeza, o Downy tava na promoção, esqueci o preço, gente, que tava. Mas aí eu peguei esse paixão aqui, foi o que a gente mais gostou. Esse de framboesas, rosa e violetas. Aí o Thiago cheirou esse daqui lá, também gostou, da Baby Soft. Eu gosto bastante, gente, dessa marca aqui, ó, Baby Soft. É mais baratinho, mas eu gosto. Um Ajax, esse verde aqui peguei pra testar, porque ele tem álcool, então ele seca rápido, né? Aqui em casa, às vezes, eu vou passar um pano, a Maria tá acordada. Aí com álcool é melhor, que seca mais rapidinho. Aí aqui tem coco, ketchup, alho, milho. Esse aqui eu peguei pra fazer um pãozinho, que eu vi uma receita pra gravar pra vocês. Aqui tem os leites, né? Que agora eu tô dando leite assim pra Maria, gente. Eu troquei. Não tô dando aquele do pó, que eu acho que ele estraga muito rápido, tá muito calor. E aí eu peguei o de assim, né? Comentem aí, gente. Quem tem filho da idade do Maria Clara, mais ou menos, o que vocês estão dando pra eles beber? Porque eu tava dando aquela lata da Ninho, mas diz que aquilo lá faz mal. Aí eu comprei esse daqui. Não sei mais. Aí um biscoitinho aqui pra ela. Esse negócio que eu tava precisando, gente, que estragou tudo meus negócios.
fralda, esse biscoito mineirão, papel higiênico, né, que não pode fartar. E é isso, tá aqui. O resto a gente guardou ontem, um monte de coisa, presunto mussarela, então os frios, tá tudo guardado. Mas a gente gastou cerca de R$730, gente, nessa compra. Aí as misturas que a gente pegou lá foi com sobrecoxa já temperada, peito de frango, carnes moídas e só, pra me fazer marmita. Pegamos mais mistura, inclusive vou até tirar aqui uma carne pra fazer almoço agora. Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho de notificação pra receber todos os vídeos em primeira mão. Pra eu continuar gravando aqui pra vocês. Compartilha com uma amiga que gosta de ver esse tipo de vídeo, tá bom? Muito importante. E muito obrigada por você ter assistido esse vídeo até aqui. Você é muito importante pra mim. Amo todas vocês. Um beijão, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.